Amigo, 15 novilhas, tudo de inseminação, ó, tudo branquinha. A R$1.500, hoje é queima de estoque, break faz. Hoje é pra vender barato, agora é 15 capas de revista, ó. 15 novilhas, né, bezerra, né? 15 garrotas, tudo graúda. A R$1.500. As novilhas quase a ponto de tomar a cria já. Ai, oh. Ai, oh. Agora é 15 máquinas, vamos ver se presta, olha. Tudo de inseminação, agora umas novilhas diferenciadas, tudo branquinha. Chega no meio, ó. As capas de revista. Quem quiser 15 matrizes aí pra fazer um plantel de novilha de luxo, tá aí, ó. 15 matrizes de luxo, um gado com muita genética aí, ó. Só capa de revista. A novilhada diferenciada. Tá vendo aí? Tudo graúdo, tudo numa bitola só. Não tem bezerra pequena, não. É tudo num padrão só. Aí, ó. Ah, vê se presta, vê se tem raça aí, ó. Tudo bem alvinho. Não tem nenhuma que tenha uma mancha de nada no mundo, não. É só sujeira, só tão suja. Ai, agora é boa diferente. É ruim do cabachá com essa raça aqui, tudo igualzinho, deixei. E aí, ó, tampo de novia. É novia, não é bezerra não. É garrota já quase a ponto de tomar a cria. Daqui a pouco tempo o cabo pode botar com touro, já que ela já tudo enxerta, a Deus queria. Tudo numa bitola só, tudo no padrão só. Olha as máquinas de novia, abre aqui. Olha a grossura desse gado, será que presta? Gado desse com uma roça boa, vou dizer a você, daqui a 90 dias é um molde no rio. Tudo já pra quase botar no machado, a Deus queria, olha. Matar uns troços desse é um crime. Deixar parir pra tirar bezerro bom. Agora tudo limpinha, sem defeito. Tudo gado da região da gente, não é gado de fora. Tudo bem mansinha. Tem elas de novo pra elas passar tudinha. Vou passar elas de novo, de uma por uma pros amigos verem aí, viu? Passar de novo, de um por um. Rádio, viu? Agora esse aqui é cebola, beleza de Deus. Olha. Olha a qualidade dessas nuvens, ó. Um gado que tem cor, que tem grossura, um gado que tem mamilo. É um gado diferenciado. É genética demais, viu? Quem quiser 15 matrizes aí pra fazer um plantel de luxo, tá aí, ó. A R$1.500 pra pegar aqui em Itabira, Pernambuco. Pra pegar aqui em Itabira, eu vendo a R$1.500. Agora eu quero que o cabo encontre no mundo mais barato do que essas aqui. Duvida. Tá pra elas. Deixa elas misturar lá não. A grossura dessas nuvias. Será que presta? É luxo de nuvia. Fechar a puteira pra elas ir pro curralzinho lá. Tudo bem alvinho, ó. Chega a lumeia. Não tem mancha de nada. Nem uma com a patoca de mancha de nada, não. Tudo bem branquinha. Só tem sujeira elas. Agora, olha o rebolo, ó. Bota elas rotando. Passar rotando de novo pro vídeo ficar bem feito, pros amigos verem. Tudo bem certinho. Quinze máquinas aí, ó. 15 matrizes de luxo aí. É garrota já, quase a ponto de tomar a cria. Aí daqui a bem pouquinho de tempo já tá tudo enxertado. Eu não via graúda. Tá bom. Olha o couro desse gado. É diferenciado, mano.